Lords, eu sou a Lidy Pink e já estou aqui com tudo separado para a celebração das minhas bodas de madeira, que é a comemoração dos 5 anos de casamento. Pessoal, essa mesa vai ser super inspiradora, será uma mesa a dois e também montarei um cenário de bolo e doces todo temático. Se vocês gostam de mesas mais rústicas com a madeira, porque ela é bem aconchegante, né? Ou também, se vocês vão celebrar 5 anos de casamento, eu vou deixar aqui uma linda inspiração. Se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidyPink e vamos lá! Então, gente, já estou com tudo separado por aqui. Eu fui em busca de tudo que eu tinha de madeira em casa e fui escolhendo quais itens eu gostaria de utilizar na data de hoje. O que é que eu fiz? Peguei diversas peças de madeira com tonalidades diferentes. Tons mais abertos, tons mais fechados, mais claros, mais escuros, mas todas peças em madeira para que a mesa fique bem temática, tá certo? Então, se vocês forem comemorar algo desse tipo, também façam essa busca aí no seu acervo para que vocês possam montar uma mesa linda com madeira. Eu acho a madeira muito aconchegante, eu gosto dessa tonalidade, acho que deixa a mesa maravilhosa. E para a forração da nossa mesa, eu escolhi um trilho. Esse trilho, ele é de linho com esse tom marrom, que é um tom que lembra a madeira também, né? Os guardanapos eu escolhi pretos, dois guardanapos pretos. E os demais itens são mais pro tom da madeira mesmo, tá? Separei um porta-retrato, que ele é de madeira. Ele tem uma moldura bem barroca com uma foto do ensaio externo do meu casamento. Com essa foto minha de Felipe, que eu amo de paixão. Separei aqui 4 pallets de madeira. Inclusive, eu filmei esses pallets para vocês num vídeo de achadinhos na loja Daiso. Separei também aqui 2 peças de madeira, 2 suportes de madeira que eu comprei na cidade de Pedreira. E fiz um vídeo para vocês também mostrando essas comprinhas. E juntamente com essas 2 bases, eu comprei também esses 2 cachepôs, tá? De madeira com um acrílico espelhado de coração. Então, estou inaugurando hoje essas peças, tanto os pallets quanto essas peças daqui, tá certo? Além disso, separei aqui 2 cestinhas de metal, porque eu vou colocar algumas frituras dentro dessas cestinhas. Separei 2 canecas, porque é bem estilo Outback mesmo, né? Que o Outback tem as canecas. Essa tábua, para colocar o pão do Outback e também a manteiguinha, tá certo? Separei ainda uma tábua grande, essa tábua aqui, que é de madeira, que nela eu vou colocar a costela. Aqui, 2 pratinhos de sobremesa no âmbar, que tem essa tonalidade muito semelhante à da madeira. E separei vários corações. Temos aqui 2 bases de coração com moldura. Tenho aqui 4 bases de coração, que elas são tipo um quebra-cabeças. Separei também aqui esses cubinhos Love. Ó, que fofinhos. Separei mais 2 mini tábuas de madeira. Talheres de churrasco, porque fica bem temático, né, para comer a costela. Separei essa faca que eu tenho, que é uma faca do Outback. Olha que linda. Separei ainda 4 basezinhas de madeira pequenas, miniaturinha. 2 corações de madeira vazados. Aqui são 2 porta guardanapos de madeira, que eu hoje não vou utilizar como porta guardanapo, vou usar só na decoração mesmo e vou utilizar 2 coraçõezinhos pequenos. Então, todas essas peças nós utilizaremos na montagem do cenário e na montagem também da nossa mesa posta de hoje. Vou começar montando o cenário de bolo e doces para vocês. Thank you.
só, gente, terminamos de montar nossa mesa posta e também nosso cenário. Quero mostrar tudo para vocês. Aqui na ponta da mesa eu coloquei a tábua, onde eu vou colocar a costela, e já deixei aqui um garfo e uma faca para cortar a costela. Coloquei uma mini tábua com uma cestinha de fritura em cima, uma de cada lado, que numa delas eu vou colocar as ribs coxinhas, que são as coxinhas feitas de costela do Outback, e a outra eu vou colocar as fritas que acompanham a costela. Aqui no centro, nossa mesa posta montada. Olha que amor, pessoal! Deixei um coração no centro do prato, um guardanapo passando aqui por baixo do prato, em cima dessa tábua de madeira, um pratinho de sobremesa, porque vai ser uma noite mais estilo petisco, né? Com costela, fritas e coxinhas. Aqui temos o garfo à esquerda, a faca à direita com a parte de corte voltada para dentro. Um porta-copos de coração com a caneca em cima. Eu vou tomar hoje o famoso suco do Outback, né? Que é laramora, que é morango com laranja, tá certo? E aqui no centro coloquei a tábua para o pão australiano. Então vamos colocar o pão australiano, manteiga e a faca para cortar o pão e passar manteiga também. E aqui é só um mimo, uma mini tábua com um coraçãozinho no centro também fazendo essa decoração. Felipe vai tomar refrigerante na outra caneca, tá bom? E aqui temos o nosso lindo cenário. Nesses coraçõezinhos estilo quebra-cabeças, eu vou colocar os doces da nossa mesa de hoje. Ali na área central, que está vazia, eu vou colocar o nosso bolo. À frente, eu coloquei o nome Love, que tem tudo a ver, amor, né? Por trás, uma foto nossa, fazendo a composição desse cenário. Dois corações e dois vasinhos com bases de madeira. E os pallets dando uma altura extra para nossa mesa. E olha que coisa mais linda! O que é que vocês acharam? Cestinhas com guardanapo, escolhi esse guardanapo xadrez preto e branco para dar um toque especial aqui também, tá certo, gente? Então vou colocar dessa forma aqui. Porque o guardanapo é bom que também absorve um pouco da oleosidade da fritura. E olha que fofura! E agora, gente, quero mostrar lindezas e gostosuras para vocês, que são o bolo, que veio nessa caixa linda, e também os docinhos. Eu fiz a encomenda aqui em Santos, e olha que fofura! Os docinhos, eu escolhi dois tipos. Escolhi o chocolate em formato de coração, porque fica parecendo um coraçãozinho de madeira, né? O chocolate tem a mesma cor da madeira, então fica muito legal. Olha que lindos! Esses bombons são recheados de Nutella. Uma delícia, né? E aqui são casadinhos, tá? Com raspinhas de chocolate, que lembram aquelas ripas de madeira, né? Então fica muito legal, porque as raspinhas lembram a madeira. Então foi por isso que eu escolhi esses dois modelos de chocolate. Perfeitos, né? E agora, o ponto alto é o nosso bolo. Gente, esse bolo ficou muito, muito lindo. E deixa eu mostrar para vocês, ó. Eu escolhi o modelo que ficasse num tronquinho, né, de madeira, com as nossas iniciais gravadas no tronquinho, L mais F. Olha que fofurinha! Uma rosa branca com folhagens e uma plaquinha bodas de madeira, 5 anos. Um amor absoluto, né? Eu fiquei encantada com esse bolo e tá tão cheiroso, tão cheiroso. Eu escolhi um bolo sabor chocolate com recheio de chocolate branco com coulis de frutas vermelhas. Deve ser delicioso. O cheiro tá muito gostoso aqui. Estou louca para provar. Vou colocar agora no cenário. Gente, olha o resultado. Eu fiz uma pequena alteração aqui na decoração, porque como a nossa foto é meio de ladinho,
Eu não queria que o bolo cobrisse o nosso rosto, então deixei o bolo de ladinho, sem cobrir a foto. Trouxe o nome Love aqui para cima e já posicionei os docinhos aqui no centro, alternando entre corações, casadinhos, corações, casadinhos. E olha que fofurinha que está o nosso cenário. Estou me sentindo bem no clima das bodas de madeira. Agora estou só aguardando nossa comida chegar para montar o jantar na mesa também. Gente, uma curiosidade muito especial que eu quero dizer para vocês é que eu e Felipe nos casamos no dia 29 de abril e estamos comemorando 5 anos casados. Nós noivamos no dia 30 de abril e estamos comemorando 6 anos noivos. E nós começamos a namorar no dia 1º de maio, então estamos comemorando 8 anos de namoro. E esses 3 dias são seguidos e são 3 dias super especiais para nós. E esse ano, o dia 29 de abril, caiu na sexta-feira. Então, o que é que a gente fez? A gente deixou para comemorar no sábado, porque na sexta eu estava trabalhando, não ia dar para fazer algo tão elaborado assim. Deixei para montar tudo isso no sábado e já estou postando o vídeo para vocês no dia 1º, que estamos fazendo hoje, 8 anos juntos. Então, são 3 datas mais que especiais para nós e todas super comemorativas. E acabou de chegar o nosso jantar aqui do Outback. Olha só, gente, os dois sucos, o de morango, que vem congelado, e o de laranja, que vem em temperatura natural, tá certo? Para que a gente possa em casa montar o nosso suco bifásico. Vem 500 ml de cada suco, totalizando aí 1 litro de suco Laramora. Muito legal, né? Chegou também a nossa costela com molho barbecue. Aqui temos alguns molhinhos, tem molho ranch, tem molho bloom. Veio um molho extra também aqui, que eu não sei qual foi. Aqui temos a manteiguinha do nosso pão. Aqui é o Alt Bread, que é o pão grandão, pão australiano, versão gigante. E esse outro aqui é o pão cortesia. Olha a diferença de tamanho de um para o outro. Bem diferente, né? Aqui nós temos fritas, que são acompanhamentos da costela, e também as coxinhas, ribs coxinhas, perfeitas, que acompanham também um limãozinho. E agora, gente, está tudo prontinho para o nosso jantar. Olha que mesa mais linda! Temos aqui o pãozinho com a manteiga, a coca de Felipe já com muito gelo, o meu suco bifásico ficou lindo, lindo, lindo. Colocamos primeiro o de laranja, depois o de morango, e ele já fica dessa forma. Perfeito, né? Esse suco é uma delícia. As coxinhas, os 3 molhinhos aqui no centro. Nossas fritas e também a costela com limãozinho. Olha que perfeição, gente! Maravilhoso, né? Bem rústico, bem a cara das nossas bodas. Então, assim, uma comemoração maravilhosa. Então, o Felipe já está aqui comigo. Oi, E pessoal! vamos jantar, né, amor? Isso aí, vamos jantar. Um brinde ao amor. Tchim, tchim. Tchim, tchim.
parabéns para nós nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de amor. Parabéns, amor! Parabéns, amor! Então, pessoal, já cantamos parabéns e agora é hora de cortar o bolo. Dá pena, não dá não? Tô morrendo de pena de desfazer esse tronquinho. Mas quero provar, né? Gente, olha que fatia maravilhosa de bolo. Lindo, lindo, lindo. Bem molhadinho. Pessoal, e o bolo simplesmente delicioso. Amei o recheio de chocolate branco com frutas vermelhas e a massinha de chocolate. Incrível. E então, pessoal, essas foram as nossas bodas de madeira. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e... Até a próxima!